rapaziada, como prometido, eu trouxe hoje sobre a bis sapatona do Cauê, mano. É o nome que a gente deu aqui. A gente vai explicar o porquê desse nome sapatona. Tem também o motor 6 de um vídeo saída, que é o motor vareta para cima de 160, que é o famoso traveco, o famoso travesti. E o Cauê vai mostrar para vocês o que ele fez desse motor aqui. E por que desse motor ser um sapatona? E aí, Cauê? Eu acho que tem que contar a primeira história da moto, né? Conta a história pra galera dessa moto aí, sabe? Pra quem acompanha já há um tempo, já, essa daqui é aquela bis 240 que a gente tinha montado, fez um monte de alteração, adaptou roda, colocou um freio a bis pra trás. Acabou que chegou um ponto que a moto já não tinha mais como fazer nada. Aí foi ficando ali, foi quando eu comprei a Ducati e a moto desmanchou, ficou só o chassi. Aí apareceu alguns parceiros aí, que nem especial só sucata, que fortaleceu a gente. Praticamente na moto inteira, a grana do especial só sucado, porque ele fortaleceu praticamente tudo que precisou passar a moto aqui, ele fortaleceu. Então, tem um Instagram que apareceu aqui, dá uma força pros caras aí, acabou de ver aqui. Tá estranho? Aí a única coisa que não tinha pra montar a moto seria a parte de carenagem. Aí apareceu o nosso parceiro que faz as pinturas pra nós, o Cleiton. Falou assim, Cauê, pode ficar sossegado que eu vou fazer pra você o kit inteiro, vou te entregar o kit inteiro já pintado. Aí o cara veio e entregou o kit inteiro pintado, a pintura perfeita, falou pra você que é melhor essa da moda. Por que essa pintura tá bonita assim? Ah, ele pintou essa da sombra, só porque eu vi. E essa cor é a cor que tá muito bonita? É a cor que tá muito bonita, só que se eu olhar aqui, ó, não tem nada, porque tá um negócio meio diferenciado. Tá vendo uns brilhinhos aqui? É o famoso sapatão. Olha aí os brilhos do trem, rapaziada. Aí eu falei, meu, não vou montar uma bis original, né? Os caras já estão fortalecendo, vou fazer um negócio que tem que ser jus ao mundo do giro, né? Aí, olha aqui, esse cortinho aqui, ó. Mostra pra galera. Olha o tamanho da cabeça aqui, ó. Mostra pra galera. Vamos ver o que isso vai saber o que é isso. Olha aí, rapaziada. Coloquei uma parte de cima aí de 160, só que daí eu já coloquei ela injetada já. Eu já montei injetada, antes ela era carburada, agora é injetada. Rapaziada, vocês estão entendendo? Par de cima de 160 no motor da Bi 125. Então, que pistão que você está usando aqui? Está usando o pistão 190, 64,5. Pistão 64,5, então vai ser o mesmo projeto do vareta que a gente vai montar. Só pistão 64,5, só que lá é parte das varetas. Aqui é parte de baixo da Bi mesmo, rapaziada. Aí, o que acontece? A embreagem original não aguenta. Eu funcionei ela, tava andei com ela, a embreagem já fechou. Aí, o que eu fiz? Eu vou colocar agora a embreagem na mão. Eu já travei aqui a embreagem centrífuga e deixei ela aqui, eu não tirei igual da outra. Certo. Pra continuar mesmo a inércia. E aqui, ó, pra quem conhece a tampa de bis, essa daqui é a tampa da bis original. Aqui é um furo que tem um parafuso que regula a embreagem. Eu usei esse mesmo furo e coloquei isso aqui, ó. Fiz um torneio ali, fiz um copinho aqui, ó, e um pistão. Pra mim mandar um sistema de óleo aqui pra poder acionar esse pistão e empurrar a embreagem. E acionar a embreagem, vai ser uma embreagem. Aí ele aciona aqui. Isso. Vai ser uma embreagem hidráulica e uma embreagem hidráulica, isso. Só que daí aqui na tampa aqui é tudo originalzinho. Não mudou nada. Entendi, rapaziada. Olha lá, dá uma olhada. A embreagem lá na mão, ó. Só que daí aqui, ó, na mão aqui, é o cabo. Entendi. É o cabo. Só que ele vem e ele alimenta esse cilindro mestre. Aqui. Ele alimenta esse cilindro mestre aqui. Olha, rapaziada, então lá. O cilindro mestre alimenta. Tem o cilindro mestre que transforma o sistema em hidráulico. Olha aqui, ó. Não. Ainda falta dar um acabamento ainda que eu tô acabando de ajustar. Na hora que tiver tudo prontinho, eu tiro tudo e faço a pintura, acabamento. Então, rapaziada, olha como que ficou aqui. Mostra aqui, ó. E a moto é injetada, tá? Então, quem fortaleceu toda essa parte de injeção, corpo de injeção, foi aí o nosso amigo Victor lá do Sassucatas. Ele que fortaleceu essa parte do sistema de injeção aí. E olha como ficou aí, ó. O TBI. Aqui no caso, tá usando um sistema de injeção de 150, né? É, tá usando verdade, TBI de 150, central de 150. Isso. Não, aqui na verdade eu coloquei o ponto no volante, lá eu coloquei o ponto igual de CB300 e tô usando uma central de CB300. Tá usando uma central de CB300? Porque uma central de 150 não dava partida. Tipo assim, dava muita falta. Entendi. Tá usando então, até bico original pra você ter noção. A central aqui é o original? Uma central original de CB300. Vamos passar uma central lá, pô? Não, ainda. Então, né? Faltando uma central lá, pô, né? Vai chegar a central lá. Rapaziada, a gente vai ali dar então assim pra lá, colocar nessa moto aqui e ver como que vai se concordar essa moto com essa moto. Primeiro vamos fazer um comparativo do antes e depois. Vamos funcionar, andar com ela. Com a central original. Depois, próximo vídeo, a gente já vem com o central Apple nessa moto aqui. Bizinha
sapatona ou bisinha gravetona. Dá um nome pra essa bis aqui, rapaziada. Qual que é o nome que vocês dão pra essa moto? Porque é uma bis com parte de cima de 160 injetada. Essa bis aqui, lembrando que essa bis é uma bis carburada, tá? Não é uma bis injetada. Não. É uma bis carburada e fez todas essas mudanças aí. Parte de cima de 160, pistãozinho 64,5 e injeção. Então, foi. Que foto você faz aqui pra nós funcionar ela? Pra galera ver. Então beleza, agora ele vai abrir essa embreagem aqui e já vamos dar uma partida e mostrar pra vocês se o motorzão funciona. Ele já tá um bonezinho na rua, tá? Então beleza, é mais daqui a pouco. Rapaziada, moto concluída, embreagem fazida. Ó, esse bagulho aqui é louco, hein? Vocês viram, né? Tava aberto ali, que aí mostrou o sistema ali. Então, pra quem não viu, fica pulando o vídeo, pula pra trás pra vocês verem ali o sistema da embreagem. E agora eu vou mostrar o sistema da injeção aqui, ó, da bomba. Aqui tá usando uma bomba de XRE 300. E tá com dosador, né, Cauê? Que o Cauê consegue controlar o dosador. Aqui é um registrinho, eu consigo aumentar e diminuir a vazão dessa mangueira aqui, no caso é o retorno. Ela já tem já um dosador interno, só que eu ainda consigo fechar mais aqui e colocar mais pressão ainda na linha, se caso estiver dando falta. Por enquanto, a gente está fazendo isso porque o sistema de injeção está original, mas no próximo vídeo a gente já vai vir com a central Atom aí outro, Bizinha. Cara. Aí é outro nível, aí vocês vão ver. Aí vocês vão ver a bisapatão. Aí vocês vão ver a bisapatão. Então, vamos dar uma partida aí, legal? A bateria dele também. Você já viu? Aí, o pedal? Você viu o painel de vocês também? Olha o painel do lado, meu pai. Mandar um salve pro nosso amigo Romulo da Street Fighter também, que patrocinou esse painel aqui, ó. Hoje também é um dos grandes patrocinadores nossos aí. Olha aí. Você tá doido, Street Fighter, rapaz! A bateria tá meio baixa, não sei se ela vai dar partida no botão. A 160 tem 63 de curso.
Aí dá 205, como aqui é 57.8, aí é... Aqui é 57.9. É 190. É a coisa de 59. Ah, 01. É o pelo de grilo. Então vamos descer ela aí, eu quero ver que dá pra subir ela já? É. Já na mão de demais, você tá doido? Que o sapatão pro rolê junto, filho. Rapaziada, então é isso. Mano, a moto ficou top. Rolê, comenta o que vocês achou desse projeto aqui. E dá um nome pra essa moto aqui, pelo amor de Deus. É, dá um nome, porque senão o povo vai ficar bravo. Travesti já é o do editor. Traveco, qualquer coisa. Beleza, rapaziada? É isso aí. Até o próximo vídeo e tchau.